O hip hop para mim é um estilo de vida que eu descobri, né? Busquei informação, aprendi o que tinha por trás disso chamado hip hop e vi que aquilo ali era a minha cara, né? Música, dança, informação, educação, arte. Me aprofundei cada vez mais estudando, lendo, buscando informação. Então fiz do hip hop para mim um estilo de vida, uma forma de viver e passar por esse mundo. O hip hop é um movimento cultural que surgiu durante a década de 70, nos subúrbios de Nova York. Quem pregou a expressão hip hop foi África Bambaataa, onde designou um novo movimento cultural formado por quatro elementos básicos: break, DJ, grafite e MC. No Brasil, o hip hop surgiu por volta dos anos 80, se espalhando ao mesmo tempo em diversas capitais brasileiras, incluindo a capital alagoana, Maceió. Esse documentário se propõe a fazer um resgate histórico do hip hop em Alagoas, debatendo sobre seus conflitos internos e sobre seu futuro. O hip hop, eu creio que em 84 já existia alguns números de dançarinos que se manifestavam no centro da cidade, né? Então, primeiro veio uma reportagem do Fantástico falando do Nelson, lá de São Paulo, quando se tratava do break, que era realmente a nova febre que estava vindo dos Estados Unidos e estava chegando ao Brasil. Eles vieram de todas as partes da cidade para assistir ao festival. Bonés, óculos, luvas, roupas largas e coloridas como exige o break. Uma dança que surgiu nos guetos negros de Nova York nos anos 70 e que desde o ano passado virou moda nas ruas de São Paulo. O festival, marcado para as 10 da manhã, atrasou 2 horas, o que não tirou o bom humor dos grupos. Na Praça da Sé, o break parecia uma gostosa brincadeira, que ganhou inclusive a simpatia dos mais velhos. Dá para dançar? Dá. Eu não, mas jovem sim. No festival, os 10 melhores grupos de break das ruas de São Paulo fizeram uma exibição de ritmo, perícia e muita criatividade. E de repente, um certo dia, eu acho que em 84, eu ia passando em frente a São Luís, encontrei assim cerca de 8 dançarinos fazendo movimentos assim mirabolantes, né? Toda sexta-feira eu me dançava no centro da cidade, que antigamente era de frente a São Luís, lembra? Era. De frente a São Luís. Aí tudo bem, né? Fomos lá olhar. Aí nesse dia que fomos olhar, porra, aí foi imediato. E aconteceu o quê? Na década de 80, mais ou meados de... Era 86... Um pouco antes. Um pouquinho antes foi. Pronto. 84, 83 para 84, quando começou o movimento lá no centro, né? E esse mesmo pessoal também se manifestava na beira da praia aos domingos, quando eles usavam uma vitrola, a pilha, onde eles... A tampa era o alto-falante da radiola, né? Então o cara colocava lá o vinil e fazia lá a manifestação também na Praia da Avenida. Eu particularmente tive aulas com um cara chamado Valdeci, que é muito conhecido com o apelido de Berruga. É um dos propulsores, né? É um dos precursores. Eu lembro que eu comecei a andar com o Valdeci, então é um pivetão nessa época, e o Valdeci deu aulas para muita gente na colônia dos pescadores que ficava na Pajuçara, né? Era tipo uma associação de bairros. E o Valdeci, ele deu começou a dar aula, né? Eu lembro que quando foi lançado Breakdance 1, né, o filme Breakdance 1. Breakdance 1. O Valdeci, praticamente, eu tive um contato muito próximo com ele, e pelo que eu soube da esposa dele, ele quase dava uma pirada, assim, entendeu? Ele comia breakdance 1 com farinha todo dia. Era um negócio de louco.
A maioria da rapaziada que continuou com dança teve aulas com o Valdeci. Mas aí a coisa foi surgindo mais ainda, né? Foi andando. Quando foi em 88, São Paulo cresceu pra caramba com o hip hop. Quando veio aquele hip hop na veia, que veio com Taíde, Pepeu e outros. E Marcel também não ficou diferente. Aí tinha uma discoteca por nome de Disco, na Rua Solidade, na Ponta Grossa, que rolava tudo isso, né? Falava a linguagem realmente de quem gostava de dançar. O movimento break dance, a dança assim aqui em si, Maceió, quem fez assim o cenário da dança passou pela disco. No nosso tempo, quem não passou pela disco não era dançarina. Não era dançarina. Já no final dos anos 80, vamos fazer o seguinte, vamos trazer um som que colocamos um grave a mais para que chame a atenção, né? E aí foi quando estava surgindo os DJs, né? Onde o pessoal podia fazer as performances. Então a Praça Jornalista Denis Agra foi o principal palco de começar todo esse processo, né? Então assim, o DJ ia para lá, levava os seus discos e era um movimento que agregava. Então assim, todos os DJs que tinham vinis chegava lá e rolava sua sequência. Rap repicando na garganta de MC Fio, sempre objetivo para você ouvir. Eu sou do movimento e para sempre serei, e no entanto eu vou dizer o que muitos devem saber. Break não é só rolar no chão, break é transmitir emoção. Break não é só rolar no chão, break é transmitir emoção. Break não é só rolar no chão, break é transmitir emoção. Break não é só rolar no chão, break é transmitir emoção. Esse movimento durou mais de 8 anos, mas aí começou a ter algumas polêmicas, né? Então assim, eu tinha uma ideia de fazer um movimento político-cultural, né? Porque na época o pessoal só queria dançar. E eu percebia que era um cansaço imenso você não ter patrocínio, eu mesmo ajudava a montar o som, 1 hora da tarde estava carregando caixa nas costas, para só fazer os gostos de algumas pessoas que queriam dançar, rivalidade. Então eu digo, poxa, isso não é por aí. Eles tinham a noção do que era o hip hop, porque eles iam na televisão, eles falavam muito de Racionais, falavam de Taíde, né? Falava de Código 13, sabia que as letras eram realmente de protestos, mas eles não se politizavam. Lamentável, eles não eram pessoas políticas, né? Ao ponto de defender causa, né? A briga deles era dizer que dançava melhor do que o outro. Até alguns DJs, não posso dizer todos, né? Mas alguns, às vezes, se sentia no prazer e na vaidade de dizer que rolava a melhor sequência. Não era um movimento político-cultural, era um movimento só cultural. Era uma balada para fim de semana, não tem outra coisa, depois da praia. Era a Praça Jornalista Denis Agra ou outra praça qualquer que tivesse em Maceió. Após o declínio do movimento entre 92 e 94, Paulo, DJP, decide organizar o hip hop fundando uma associação cultural, que na linguagem do hip hop é chamada de posse. As posses têm a finalidade de firmar objetivos comuns. Realiza eventos, oficinas, reuniões, treinos, debates, entre outras ações culturais, sociais e políticas. A partir do surgimento da posse e atitude periférica, o hip hop em Alagoas se expandiu, dando um salto de qualidade. Com a PAP, abre-se então uma nova era para o movimento hip hop no estado. A PAP, ela surgiu assim de forma automática no seguinte, né? Porque a gente procurava se reunir aqui, eu cheguei aqui em Maceió e encontrei um pessoal do hip hop aqui defasado, né? O pessoal parando de dançar, né? Uns dizendo que estava velho, outros dizendo que casou, que não tinha mais tempo. Então eu resolvi reunir assim, o pessoal do bairro mesmo ali e comecei a fazer as amizades e fui apresentando um hip hop que eu já tinha conhecido em São Paulo, né, em 94, em 92, né, em 94 foi quando eu cheguei aqui em Maceió e comecei essa correria de tentar fazer o hip hop acontecer aqui. A partir do momento que eu comecei a reunir algumas pessoas, alguns amigos,
Aí começou a surgir a ideia de fazer uma posse, que eu tinha lido num livro sobre o trabalho das posses dentro do hip hop. Então eu digo, pô, vou fazer uma posse aqui em Alagoas. Então aí surgiu, veio a surgir aí a posse Atitude Periférica. Eu cheguei em Alagoas, eu tinha 13 anos, velho. 13 anos, então eu achava que aqui não tinha nada. E realmente tinha pouquíssimo, velho. Eu comecei a procurar. Fui, tipo, mudei de ritmo, velho. Comecei a curtir uns hardcore, porque eu não tinha o hip hop. Tinha umas fitas cassete, velho, que eu trouxe de São Paulo. Dr. MCs, Dynamite, uns rap americano. Fui mostrando pra um, pra outro. Aí uns caras, ó, oh, conheço uns caras lá no Cleto. Que dança hip hop. Eu falei, hip hop aqui? Os caras, é, meu. Então eu fui pra ver onde era. Passou uma reportagem na televisão. E aí os caras falaram, oh, vamos lá, mano. Tem uns caras que dança hip hop. Eu falei, demorou, vamos lá. Cheguei lá no Cleto, mano, lá na Baixada. Num salão de cabeleireiro, velho. Da hora, que funcionava uma academia. E nessa academia de aeróbica, essas coisas assim, mano. Quando eu cheguei lá, já tinha... Era um sábado, era domingo, velho. Mas tinha uns caras lá dançando, velho, hip hop. Eu nem acreditei, mano. Tinha até mina dançando lá. Fazem piruetas no chão e tem na ponta da língua uma crítica social. O movimento é novo por aqui, mas a turma do rap mostra que chegou para ficar. Eles começam a chegar de vários pontos do Distrito Industrial. São rapazes e garotas entre 15 e 27 anos que vão começar mais uma reunião de final de semana. O dia escolhido é o domingo. A maioria do pessoal aqui trabalha e a gente só tem os domingos para se reunir, a galera toda. É um dia só, mas a gente se dedica muito a esse dia porque é uma coisa que a gente quer mesmo. Domingo é o dia de lazer da gente fazer a galera agitar. E nesta academia de dança, cedida por um colaborador, começam os preparativos. Os acertos nas roupas, quase sempre calças compridas largas, confortáveis, óculos escuros. E o centro da animação, o som. E nesta hora, os estudantes e trabalhadores assumem seus postos. O comando do som mecânico é dos DJs. Este é o DJ Paulo, o organizador do grupo. Os cantores e compositores são os MCs. Aqui, MC Braga e MC Hel. A dança fica por conta das B-Girls e dos B-Boys, ou Breakers, as garotas e os rapazes do break. O encontro desta tarde reuniu mais de 30 e quem chegar é sempre bem-vindo. O rap é uma das expressões do hip hop, um movimento de reação de costumes que surgiu na década de 80 nos Estados Unidos. E um dos objetivos é apontar os problemas vividos pelos jovens da periferia. Mas o que querem dizer os rappers de Alagoas? O movimento por aqui é novo, mas as letras cantadas em português traduzem problemas vividos pelo jovem que mora nos lugares mais distantes, como o drama dos meninos de rua. Preste bem atenção, se coloque no lugar de uma dessas crianças que passa o dia inteiro vagando pela rua, cheirando cola, para enganar a fome. Uma sede, outra rouba para comer o pão. E quando chega a noite, não tem cama para dormir, e cobertão para se cobrir. Uma deita na calçada, outra no cu de praça, pra mim uma gente e a outra para vencer os frios. Uma mistura de arte, protesto, crítica social. A gente quer mostrar que por baixo, né, de uma touca não tem um jovem delinquente, e sim um jovem inteligente. É isso que a gente quer mostrar. Nós temos aqui o próprio MC, né, que antes ele gostava muito de beber, de andar com galeras, né? E hoje ele entrando aqui, através de nossas conversas, ele viu que o que ele fazia era errado. E hoje ele está aí com a gente, é um dos principais MCs que canta e manda mensagem para aquelas pessoas que é igual ele era antes. Favela quente, mantém a fé. Favela quente, mantém a fé. Tente, tente, não desista não. Não desacredite, irmão. Pelo amor, pelo amor, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Favela quente, mantém a fé. Favela quente, mantenha a fé, tente, tente, não desista não, ou não desacredite, irmão.
pelo amor, pelo amor, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Em 1996, a gente, garotão, eu tive a oportunidade de conhecer o Coroa do JP. E ele falou pra mim de uma cultura que trazia um conhecimento através das palavras, que libertava e podia me ajudar muito. E quando eu me envolvi, eu comecei a entender e a ganhar estímulo para sair até mesmo da vida do crime, tá ligado? Então, esse contato com o Hip Hop 96 foi o que me ajudou muito a conhecer a verdade de Deus, a verdade da periferia, a verdade que hoje, até hoje eu me mantenho nela, que é o Hip Hop, o Break, o Grafite. Então foi meados de 96. Através do DJP, que eu chamo de pai do hip hop alagoano. O hip hop ele se tornou mais conhecido de forma educativa, de forma construtiva para a periferia. Então foi esse o trabalho da PAP, mostrar o hip hop educativo, mostrar um hip hop de construção, né? A posse atitude periférica, cara, foi o início, né, velho? Porque até então em São Paulo não tinha nada concreto. Mas aqui eu acabei me firmando, né, velho? Os caras dando um apoio, vão me incentivando, ensinando a dançar, porque até então eu não dançava, né? Foi o meu pontapé, né, velho? Foi o meu início no hip hop em Alagoas. Foi quando eu conheci a galera, tá ligado? Quando eu conheci o Paulo, o Sulista, o Mano Van, o Afrânio, o Zazo. Altos caras do hip hop aí, velho. Vários caras, tudo sangue bom, tudo irmãozinho, velho. O que poucos sabem é que Alagoas também ferve e que lá também deu hip hop na cabeça. Os MCs MG e Ice Low agitam a pequena cidade de União dos Palmares. A dupla criou a União de MCs e costuma se reunir com os rapazes do Reflexão Nordeste, de Maceió, para cantar, dançar e soltar o verbo. O Balai Brasil esteve com esses militantes do hip hop nacional na terra do legendário líder negro Zumbi dos Palmares. Somos um pequeno grupo, mas somos de um movimento conhecido em todo mundo. Somos do hip hop que não trabalha em hip-hop, se você quiser, então seu corpo morre. São dois, testando o microfone aqui, mano, Gil MC. Então se liga aí, enfrentando o preconceito, valorizando o nosso nome. Hip hop é o caminho, nosso rap é codinome. Sigo na caminhada, de troca e calça larga. União é nossa área, tô firme na parada. Chegando, vem devagarinho, do jeito nordestino, com o destino pra te amostrar o meu estilo palmarino. Cantando na batida, vou levando essa rima, tentando acabar com os preconceitos. Sou mais um soldado armado de rima, vindo do gueto, vou dar mais uma dica pra aqueles que me critica. Hip hop é muito forte e daqui ninguém me tira. O hip hop está crescendo. Eu boto fé no movimento. O hip hop está crescendo. Eu boto fé no movimento. É quase impossível você falar de hip hop aqui em União, tanto em Maceió, sem citar o nome do Paulo. Que querendo ou não, o cara é incentivador e continua sendo um incentivador, né? O Paulo foi o primeiro incentivo aqui em União. As pessoas realmente entenderam o hip hop. Entendeu? Apesar dele ser DJ. E aí fica mais fácil, porque ele fez um tipo uma garagem com as meninas, aí ali ele começou a reunir as pessoas e o movimento do hip hop crescer. E aí eu comecei a dar valor ao vinil, aos DJs e conhecer mais ou menos o hip hop, como é que é muito complicado. O break pra gente sempre foi aquela doideira, né? A gente misturava tudo, dançava. Entrava na roda, você fazia o que você quisesse, fazia pop e tal, ia pro break mesmo, lock, e o que viesse na cabeça rolava. Quando a gente começou, era poucos. Era só eu, o Bill, o Jefferson, o Arilson, o Dinho. Eram poucos, uns seis, uns oito na época. Avaliando agora a questão do hip hop, nos tempos do Paulo, nos tempos do Adriano, do Cal, os meninos da Zantrola mesmo, para a minha época e hoje a época da garotada, é uma coisa de dar alegria. E não culpo também a galera das antigas de ter a cabeça que tem hoje, porque aquele foi o tempo deles.
Hoje não, hoje tem internet, se você quiser, o que você quiser sobre hip hop tem na internet, tem a galera treinando aqui, no, como eu vejo mesmo, o Kiko e tal, a galera aí sempre treinando na, nas praças, na, na rodoviária e tal. Hoje só não faz, véio, a criançada hoje só não faz hip hop realmente se não quiser. Tu lembra da época das festas black, meu irmão? Como é que você consegue agrupar uma pá de leão dentro de um salão, um montão de louco, e não rolar nenhuma briga, velho? E não rolar nenhuma briga, porque a causa é forte, né? Não, né, não, Zaz? Então a gente conseguia isso, a gente conseguia agrupar uma pá de louco, um montão de leão dentro do, de um salão apertado, e o respeito era mútuo, véio. O respeito era total, a gente não ouvia um tiro, a gente não ouvia um tapa, tá ligado? A gente não ouvia um tapa. Então, aquela época a gente tinha um controle. Pra mim, tá ligado? A primeira vez que eu fui numa festa da PAP, que não podia bebidas alcoólicas, nem cigarro, nem drogas, eu achei meio estranho, mas eu achei da hora, velho. Porque o meu primeiro evento de hip hop foi em São Paulo e tinha um monte de cara se noiando pra todo mundo ver, velho. Como foi diferente, né, velho? De São Paulo pra aqui, a atitude dos caras de incentivar o não uso de drogas. Porque até a gente sabe, né, mano, que a que caminho vai levar. O hip hop, ele não é contra as drogas, entendeu? O que é contra as drogas é de cada um, é a decisão de cada um. As drogas, elas estão presentes em qualquer lugar. E elas estão presentes, pode estar presente até mesmo dentro de uma igreja. Agora, para excluir a droga, aí é de cada ser humano. E a decisão da posse Atitude Periférica foi fazer um trabalho dessa forma. Pô, vamos, se a gente vai lutar contra as drogas, então vamos colocar hip hop sem drogas. É o nosso lema, se tornou o nosso lema: periferia sem vícios, periferia menos violenta. E com esse lema, a gente veio pregando desde 94 o hip hop sem drogas. Só que é o seguinte, eu não posso obrigar ninguém a não fumar. Agora, como o Paulo fazia, quer fumar? Lá fora. Aqui dentro vamos respeitar, porque tem todo mundo aqui. Nem todo mundo fuma e nem todo mundo precisa fumar obrigado, né, velho? Eu não posso dizer que o hip hop, porque o hip hop não é meu, o hip hop não é da PAP, mas o hip hop feito pela PAP é o hip hop sem drogas. É o que é o hip hop que a gente quer fazer crescer. Em 2005, o hip hop já estava bem enraizado, agrupando um número cada vez maior de jovens nos encontros de APAP realizados aos domingos. O hip hop cresceu visivelmente e os problemas internos começaram a ganhar forma. No período de 2005, os desentendimentos dentro da posse Atitude Periférica cresceram, até chegar a um ponto onde se formou um grupo opositor dentro da PAP, que decidiu sair e organizar uma outra posse. A partir daí, o movimento começou a se fragmentar, motivado por pequenas divergências de opiniões. Aqui em Alagoas existem três posses, né? Que é a mais velha, a PAP, Posse Atitude Periférica. Depois, na sequência, veio a Guerreiros Quilombolas e tem a CIA do Hip Hop também. E por que existem as três posses? O motivo de ter hoje três foi mais problemas pessoais. Antes era só uma posse, que era a Posse Atitude Periférica. Foi onde a galera realmente se conheceu. Assim, eu, Sulicho, Kaká, a gente tinha umas ideias que não era a metodologia de trabalho da galera da PAP. Aí a gente resolveu o quê? Aí o Arnaldo, a gente resolveu
fazer um grupo da gente separado. Quando a gente chegou aqui, quando eu cheguei de São Paulo, o Kaká, quando o Van chegou a ingressar o hip hop, o Arnaldo, todos nós fomos para a Posse Atitude Periférica. Mas assim, cada um tem a sua opinião, isso é normal na cultura, no trabalho, em casa, com a família. Cada um tem a sua opinião, então a gente começou a ter divergências entre nós todos, na verdade. Então assim, a gente achou que montando uma posse, isso dá PAP para guerreiros, montando uma posse a gente não estaria quebrando aquele elo, ao contrário, a gente estaria criando mais um elo para essa corrente. Então no lugar de uma posse, iam ser duas posses. Eu conheci o Sulista, conheci o Kaká, conheci o Evantes, e dali surgiu uma ideia de montar uma posse, né? Que se chama hoje Guerreiros Quilombola, né? E a gente participou de algumas coisas e tal, participou do Encontro Nordestino pela PGQ, né, participou também de outras coisas, fizemos alguns eventos, mas também por falta de... Ele tinha um pensamento de fazer uma coisa, eu tinha um pensamento de fazer outra, entendeu? E a gente acabou se separando. Todo domingo a gente saía daqui para o Salvador Lira para poder ir para o evento lá. E aqui ficava desejado. Aí a gente também pensou, né? Por que não a gente alicerçar o movimento no Vilagem Campestre? E daí então o Tião chegou e disse, vamos montar uma posse, então vai ser Cia Hip Hop, o nome da posse, né? Eu tenho que deu a ideia de montar a Cia Hip Hop. Desde então a gente vem fazendo evento, né? Não é à toa que já é 6 anos de abrir pro Hip Hop, né? Que é um evento, acho que é um dos maiores eventos que tem aqui em Alagoas. Aí o Arnaldo criou a Cia, ficou a gente com a Guerreiros, eu, Kaká e Ivan, né? Que a gente criou junto com o Arnaldo. E Paulo, Zazo, toda a galera da Nata lá de cima, né, velho? Aí ficaram na PAP. Eu acredito, assim, cara, que as três posses são ótimas, velho. Porque, como eu falei, são vertentes diferentes. A gente ataca mais no governo, no empresário, a galera ataca mais rua, o outro ataca mais. Então a gente acaba disseminando o hip hop de várias formas diferentes. Então eu acho isso muito válido. O que mudou, na verdade, foi o crescimento. Né? Eu acho que o hip hop cresceu mais através da separação de alguns integrantes, né? Inclusive de mim. Porque fortaleceu em termos de abrir outra posse e fazer com que os eventos acontecessem mais. Quer dizer, então abrangiu mais a cultura hip hop. A cena evoluiu mais através dessa mudança de pessoas, né? de posse. Na minha opinião, acho que o hip hop ele perdeu em 2005, a partir do momento que os caras fundaram outra posse, né? Dividiram o movimento. O hip hop ele se espalhou mais a partir daquele tempo. Foi para o Village, foi para o Binindi, mas concretamente ele perdeu aquele sentimento de coletividade na galera, aquele sentimento de união. Todo domingo a galera se reunindo para dançar o break, para ensinar novos passos de break, para discutir letras de rap, discutir como gravar rap. A questão de formar uma posse só, eu acredito que a gente é bom separado, mas junto a gente pode ser melhor ainda. Como eu falo, talvez insuperável, tá ligado? Então eu vejo que hoje já existe maturidade suficiente na galera para poder retomar aquele hip hop daquela época, né? Retomar o hip hop nas praças, nas ruas, unificado, colocando os problemas pessoais de lado e fortalecendo o hip hop, porque eu acho que o importante é a gente fortalecer o coletivo e não o individual. Eu acho que a gente já teve muitas desavenças. Hoje a gente já se conhece há quase 10 anos aí, a gente for olhar direitinho, e a gente se respeita pra caramba. Eu acho que não tem um problema de haver uma posse só. Eu acho que não vai ter essa guerra de ego, de eu vou ser o presidente, fulano vai ser vice. Quando se há uma democracia, se essa junção for criada democraticamente falando, pô, eu acredito, velho, que a gente tem aí na mão a chance de ser um dos movimentos mais poderosos culturalmente falando daqui de Alagoas, tanto politicamente, como é a base que Zazo faz, Maluquinho também, a galera, como na parte da cultura de rua, de patrocínio, enfim. Acho que vale essa junção aí, é bem interessante mesmo. O hip hop ele perdeu também, mais ou menos em 2007, 2008, quando o governo do estado de Alagoas, né, o governo Théo Vilela, ele tirou os vigias, cortou os vigias que tomava conta da escola nos finais de semana. Então isso fez com que o hip hop, a galera não tinha onde se reunir de domingo. Indiretamente ou diretamente, talvez, uma sabotagem contra o movimento hip hop aqui em Alagoas.
em Maceió, existe a Posse Atitude Periférica, Posse Guerreiros Quilombolas e coletivo Cia Hip Hop. Em União dos Palmares, desde 2008, existe o movimento Hip Hop Palmarino, MH2P, organização que promove algumas ações de hip hop no interior do estado. A MH2P é pioneira em inserir a cultura hip hop nas escolas, com aulas de break, rap e grafite. Além dessas oficinas, a MH2P, juntamente com a crew União Quilom Brothers, realiza anualmente o tradicional Racha da Estação, reunindo b-boys e b-girls de todo o Nordeste, assim como a Batalha Alagoana Individual de Break. O break é um estilo de vida, é começar a ver as coisas de outro modo. Eu acho que o break é uma junção de ideias, uma transformação de ideias. Você cria um passo hoje e amanhã outra pessoa já vem daquele passo que você criou, cria outra coisa. O break eu acho que é uma coisa infinita, sabe? A parada que eu amo no break é uma coisa, fazer a diferença, criar o seu, fazer o seu, não viver o passado. Se o hip hop é uma parada que veio crescendo ao decorrer do tempo, evoluindo, porque agora a galera quer parar no antigamente, fica naquela conversa que só vai fazer o antigo, não o antigo, vai fazer o novo, fazer a parada nova acontecer. Hip hop na minha vida é isso, a inovação. Quando o hip hop começou a se organizar, um DJ chamado África Bambata, né? E justamente com outros DJs lá nos guetos novaiorquinos, né? Devido à violência que havia nas ruas, e as festas eram feitas ali nas ruas, onde as gangues se encontravam, e muitos membros de gangues gostavam de dançar, né? Então aí começou a nascer esse racha na rua de gangues de break, né? Então, África Bambata, vendo tudo aquilo, jogou em cima da rapaziada. Aí, em vez de vocês disputarem no tiro, na bala, na porrada, então por que vocês não disputam essas habilidades que vocês têm aí na dança? E ninguém se machuca, todo mundo se diverte, cai, todo mundo vive mais, né? Então quem abraçou a ideia viveu muito até hoje, tá aí contando história. E muitos, infelizmente, não abraçaram, tinham o dom, dançava pra caramba, mas preferiam dar tiro, preferiam dar porrada e resolver de forma não inteligente, e infelizmente tiveram suas vidas curtas. E isso acontece até hoje. Muitos aqui estão aqui, né? E a história pode se repetir, continua a mesma. Muitos são chamados para o lado errado, para o crime, mas preferem estar aqui dançando. Enquanto que muitos poderiam estar aqui dançando, mas tomaram o crime. Os aviãozinhos podem se transformar em b-boy, né, velho? E cantor de rap também. Então o talento, ele estimula você a sair de qualquer buraco. A mídia está dando mais espaço para o break, para inteiro, né? O mundo inteiro, né? Tá tendo campeonato. Red Bull antes não tinha campeonato grande como tá tendo, né? Hoje aqui em Maceió tá evoluindo mais, tá tendo os campeonatos. E hoje a criançada cola mais, assim, não é como antes. Antes é, o moleque quando chegava perto da gente dançando numa praça ou no centro da cidade, a mãe dizia, não vá para aquele meio ali que é tudo maloqueiro. E o racismo impera no estado de Alagoas. O maior problema hoje da cultura negra entrar dentro do estado de Alagoas é essa questão do racismo. Até hoje, para fazer hip hop em Maceió é complicado. É, se alguém vê alguém fazendo uma performance, um pulo ali e tal, o cara já vai dizer que o cara tá ou maconhado, ou eles não chegam ao ponto de achar que o rapaz está com a capacidade, né, física de fazer aquilo. E a galera do meu grupo é artista de rua, dança muito no sinal, a galera discrimina muito. Vê a gente dançando numa praça, chama a gente de doido, de marginal, a gente não presta, mas é uma coisa que salvou a gente. A gente tava no caminho errado e agora a gente tá dando aulas para os pirralhas e salvar os pirralhas do mundão. Eu vejo que coisas melhoraram e coisas foram boas e agora já estão ruins. A época dos meninos foi foda. A minha época foi bastante divertida, a gente dançava com rivalidade sem agressão, a gente dançava com rivalidade por amor, a gente não competia, a gente dançava.
gente queria mostrar que o que a gente fazia não era coisa de maloqueiro. Eu lembro que antigamente a gente não tinha tudo que tem hoje em dia, tudo fácil. Chão bom pra dançar, premiação. Eu lembro que antes, no início, na minha época, 2003, 2004, por aí, a galera dançava só pelo prazer de estar numa saifa, numa roda de dança brincando. Hoje mesmo, aqui no evento que a MZ está organizando, tem muito cara que ficou em casa pra treinar. Aí assim, eu acho que isso, o cara não entendeu ainda o verdadeiro sentido da dança e do hip hop. Porque você deixar de vir pra um evento onde você vai rever pessoas que você não vê há um bom tempo, pra ficar em casa treinando, isso pra mim, eu não sei nem pra que a pessoa dança, porque você tá treinando pra quê? Pra daqui a 2 anos competir em um Red Bull BC One ou em um evento mundialmente conhecido, isso pra mim não tem importância. E hoje eu vejo que b-boys não dançam mais por prazer, dançam por competição. Então parece mais uma coisa de Olimpíada do que uma coisa cultural. É uma competição de orgulho. Porque hoje vários caras dizem que é b-boy. E não passa muito menos um top rock pra um pivete que quer aprender, que tá lá achando bonito ele dançar. Aí eu pergunto, isso é ser b-boy? Pra mim, não é. Já tem coisas a mais para incentivar, campeonatos, boas premiações, brindes, a galera viajando. Então, o que mudou daquela época pra cá, na cabeça do pessoal, eu creio que, na minha opinião, foi a ganância por, tipo, prêmio, prêmio, prêmio. Se você tá aqui para aprender, para ser melhor, para ganhar isso, ganhar aquilo, então, vocês logo, logo vão parar. Entendeu? Porque, ó, você brincava, quem é que brincava de carrinho aqui? Ainda brinca? Brinca de carrinho, né? Já brincaram de carrinho? Já brinquei, já. E as meninas, já, as meninas brincam de boneco, não é isso? Arrancava, eu brincava não. Aí chega, ainda brinca, né? Muita gente ainda tem uma idade de brincar, aproveita e brinca bem muito, viu? Que passa rápido. Então, quer dizer, muitos aqui não gostam mais de brincar. Se brincam, um dia eu vou parar de brincar, entendeu? Então a mesma coisa, quer dizer, o carrinho era um brinquedo que passou, entendeu? Ou um brinquedo que vai passar. E o break não é um brinquedo. Hip hop não é um brinquedo para você começar e deixar ele passar. Entendeu? Porque se fosse um brinquedo para brincar, então eu já teria deixado passar, porque eu já passei da idade de brincar. Eu não aceito essa separação, tipo, a galera do break e a galera do rap. Entendeu? Porém, hoje eu vejo uma grande dificuldade, entendeu, de unir os dois. Entendeu? Por quê? Porque, como eu falei, como você falou, tem muita gente alienada dentro desse elemento rap e tem também muita gente alienada dentro dos b-boys. O motivo da galera estar alienada dessa forma de pensar só em competir e esquecer a diversão vem por esse lance de premiação. Essas paradas, velho. E também, a galera hoje em dia, quando começa a dançar, é muito influenciada por a porra daquele Red Bull BC One. Que eu não sou muito a favor daquela porcaria, não. Passa uma imagem errada da cultura. Aí o que é que tá na moda hoje? DVD do Red Bull. O que é que tá na moda hoje? Entendeu? O break. Porque tá passando muito nos comerciais, na televisão. Antes de passar na televisão, ninguém fazia. Por quê? Porque se fizesse era coisa de maloqueira, não prestava. Agora vende o DVD, passa na televisão, comercial, um clipe de uma música, aí todo mundo, é bom fazer, passa na televisão. Eu fazia antes de passar na televisão, porque eu gostava. Eu queria aquilo ali. E por isso eu tô até hoje. Oh, intriguinha de dança, velho, que os caras ficam naquela alienação que eu sou melhor, fulano é melhor do que eu, posso ficar pulando melhor que fulano. Isso, e o orgulho também que deixa o cara lá em cima e esquece dos outros, mas a galera tem que pensar diferente. Deixar o orgulho de lado, ver que a dança é uma forma de você adquirir nova amizade, para uma paz em si próprio. E que deixar criar uma espiga do caralho, mano. Agora é mesmo que senta aqui. Ei, meu boy, não é pra bateria que não tem nenhum palhaço aqui. Tem MC utilizando o DJ.
direito que você não disputa. O direito das pessoas está presente na rua. Dia a dia, da periferia, tem gente por aí procurando democracia. Aqui, fazendo a burguesia, que eu fico sempre inventando falsa teoria. Esse papo é foda, eu tenho outro pensamento como o FDC. Moleque, cerimônia, a função que exerço. Pra quem não sabe, meu irmão, a Jamaica é o meu efeito. Dei minha exclusão e o que você não fez. Adquirindo informação, é assim que eu fiz. Informação foi preciso pra saber ver. Tá tudo no seu local, querer. E recolher, não vai ser fácil de vencer. Vou falar pra vencer. Essa crise econômica que me abateu. Foi assim que aconteceu. Um dos problemas do hip hop que ainda está longe de ser resolvido é a pouca participação de mulheres. Em Alagoas, praticamente não se tem mulheres DJs ou grafiteiras. Entretanto, no rap e no break, há algumas poucas que resistem e lutam para fortalecer a atuação e recrutar novas adeptas para o movimento. O preconceito e o machismo ajudam a afastar mulheres que se sentem interessadas em praticar algum elemento do hip hop. Eu acho que as principais dificuldades, uma delas é o preconceito que muitos homens têm, alguns machistas acham que são superiores a nós e que nós não podemos fazer alguns movimentos que por ele, até de uma forma humana, que eles têm um preparo físico melhor, eles conseguem fazer mais rápido que a gente. Mas não quer dizer que a gente não faça também. Assim, eu acho que não existe muitas meninas na cultura hip hop pelo fato de ter muito preconceito. A maioria dos caras, né, dos homens, dos b-boys, acham que as meninas não é capaz pelo fato de não ter força. A participação feminina no hip hop pra mim é fundamental, entendeu? Porque geralmente a galera pensa que break, tá ligado, é só pra b-boy, é só pra homem, entendeu? E quando os caras veem uma menina, principalmente de fora, tal, poxa, não, também tem mulher nisso. Outros países as mulheres são bem valorizadas. Pelo que eu vejo, pelos vídeos, tem muitos campeonatos. Porque quando uma mulher entra na roda, muitos caras agitam, valoriza. Já outros entroncham a cara, acham que é porque a mulher não tem força. E da minha parte, eu acho que todo mundo é capaz. Independente de homem, ou mulher, criança ou adulto, o que importa é ter força de vontade. Miguel Money, onde é o Zulu Breakers? Oh. Apresentando as Miguel's. Sempre aí na ativa, Big Money. A dificuldade que as mulheres enfrentam é tipo quando vai entrar numa roda, os caras às vezes entram, não deixam, não dá vez. A gente tem que entrar mesmo e às vezes pode se machucar, porque o homem tem mais força, é mais bruto que a mulher. Aí a gente fica esperando a vez de entrar e tal. Comigo não funciona mais esse negócio não, porque antes quando eu ia entrar os caras faziam um gestinho embaixo e me afastava. Agora não. Se o cara entrou, eu entrei. A não ser que eu veja que ele entrou primeiro, mas se eu ver que eu entrei primeiro, eu não dou a vez. Mas a minha tem que seguir em frente mesmo. Ele é tido como o elemento primordial do hip hop, né, cara? Porque, assim, é o DJ que toca as músicas pro b-boy dançar, é o DJ que tá junto com o MC ali pra fazer a base, os efeitos, até produzir, né, cara, no estúdio, essa coisa. Como o DJ é o elemento, assim, envolvido com a música, que tá atrelado à construção da música e à execução dela, então não tem como ele tá distante. Tem DJ, né, aqui em Alagoas, mas digamos assim, DJ de hip hop tem poucos ainda. Tem poucos porque
Acho que vem daí, onde eu falo na questão da dificuldade de você adquirir os equipamentos. Porque, enfim, a dificuldade eu acho que é financeira. Acho que eu ouso em dizer assim que eu acho que o DJ é o elemento mais caro do hip hop. É uma luta para você conseguir o teu equipamento. E é uma luta também para você, apesar da tecnologia, mas é uma luta também para você ter os vinil, porque normalmente é tudo importado, enfim, é caro. É tipo assim, às vezes você tem que escolher entre você pagar a sua conta de luz ou comprar o vinil. Que tipo de vinil é isso aí? Então, isso aqui é o vinil picture, né? Que chama, é o vinil que vê uma foto dentro, né? Tem colecionadores aí que só compram desse estilo aqui, né? De vários cantores, né? Vários que lançaram esse tipo de vinil aqui, os caras colecionam. Tem o outro ali autografado. Isso aqui. Tá autografado aonde? Né? Aqui, ó. Agora, se eu reconhecer, eu me dando. De quem você está fazendo essa autografada? Eu dei um pra cada. Dei um pra cada. Porque são quatro vinil. Aí, um dia lá. Mostra aí. Vim pra cá pra Maceió, eu vim pra cá em 2000, mais ou menos. Foi em 2000 e eu trazendo na bagagem meus vinis também. A cena hip hop aqui em Maceió já acontecia, porém eu não conhecia. Então foi em 2007 mais ou menos, passei todo esse tempo, mais ou menos 6 anos ou mais, envolvido com a música eletrônica, tocando em boates, fiz parte de equipes de música eletrônica aqui em Maceió, mas sempre caçando onde é a quebrada que está rolando o movimento hip hop. E numa dessas ocasiões eu estava passando pela Santa Teresa e tava rolando um movimento lá. Foi onde que eu vi Zazo, PH, a rapaziada toda reunida fazendo aquele som. Eu falei, pô, mano, foi a mesma coisa de eu voltar para São Paulo, assim. Foi pra mim, foi muito louco, porque eu vi aquilo ali. Eu falei, realmente aqui em Maceió existe a cena hip hop alagoana, né? Realmente aqui existe a cena. Fiz amizade com a rapaziada. No mesmo tempo eu fui pra casa pra pegar meus vinil. Fiz uma correria, fui em casa, peguei meus vinil, fui pra lá e fiz amizade com os caras e consegui uma oportunidade lá. Tive uma oportunidade de fazer os scratch, de me envolver com a cena. Pode crer, DJ Nenê aí representando. Como eu disse, DJ que é DJ tem que saber fazer scratch. DJ que representa, está enraizado na cultura dos toca-discos, certo? Na cultura do vinil, enfim, de fazer a coisa da maneira tradicional. Não é que exista uma diferença entre o DJ que toca isso ou que toca aquilo. Tem DJs aí no Brasil mesmo assim, que tocam reggae e tocam som no vinil, cara. Tocam som no vinil e também são adeptos da MK, entendeu? São adeptos dos toca-discos aí. Só que o quê? Basicamente o cara tem o mesmo equipamento que um DJ de hip hop tem e ele tá tocando ali o ritmo dele, o ritmo que ele gosta. Na questão de dificuldade local, eu acho que influi muito isso na nossa realidade, assim. Porque o cara não quer desembolsar, não quer absorver muito, só quer simplesmente chegar ali, pegar um equipamento, botar o som, soltar uma vinheta, falar pra caramba em cima da música. Porque eu acho assim, que DJ toca, DJ não fala, DJ toca. Porque é isso, quando tá ali no baile, que a rapaziada veio prestigiar teu trabalho ali, normalmente o cara vai falar aquilo, pô, esse DJ toca bem pra caramba e tal, porque é isso, você faz isso, você toca.
Testando os tocadiscos. Testando os tocadiscos. Testando os tocadiscos. Um, dois, três. Na ponta da agulha, DJ Afro-J com vocês. A ideia é forte, a batida é pesada. Mixando os plays, se liga, rapaziada. É nos tocadiscos que acontece a performance do cabuloso DJ, mixando, DJ, mixando os plays, se liga, rapaziada. Quando eu falo DJ, é DJ de verdade, é o DJ que faz scratch. Mixando os plays, mixando os plays, DJ, DJ Afro-J. Os toca-discos que acontece a performance. Se liga, rapaziada. Boa, demorou, mas aí. Em primeiro lugar, saudações a todos os manos. Em segundo lugar, a atitude. Em terceiro lugar, o respeito. Em quarto lugar, nos toca discos, nos toca discos, nos toca discos, nos toca, nos toca, nos toca, nos toca, nos toca, nos toca, nos toca discos, nos toca discos, nos toca, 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 nos toca discos. DJ, DJ, DJ Afro-J, Afro-J, Afro-J. A gente tem muita dificuldade em adquirir um simples vinil, né, cara? Um simples vinil, assim, um vinil é, apropriado. Quem disser que é diferente, que o DJ não influi dentro da cultura hip hop, tá totalmente desinformado, enganado, né? Febre da televisão, ladrão, usa a favor. Ando na paz e fui tirado como marginal pela sociedade, os paraíso tropical. Ilusão da TV, quer educar você. Os moleque grudado, aprendo o que não é pra aprender. Na malha são tempista, skate e campeonato. Só que São Miguel exporta sem espaço. Ana Maria Braga, comida rango da hora. Ana Maria da favela, pedindo esmola. Desigualdade infinita desse país. Grafite pra mim é uma ideia, eu tenho a minha ideia, você tem a sua, não tem pior nem melhor. Aí de repente, se você tem uma ideia, você pode lançar a sua, porque o grafite é uma expressão que você pode transmitir na rua. O grafite veio da rua. Grafite, na minha época, difícil também. Hoje tem um espaço na minha cidade, posso grafitar em qualquer parte da minha cidade, pois hoje eu tenho autorização do prefeito, mas que foi difícil, foi. Imagina, pelo que eu me recorde, só tinha eu de grafiteiro na época. E o Paulo se aproveitava nisso, sempre chamava, fazia um banner e eu grafitava e botava lá nos eventos da PAP. Né? Depois, hoje, claro, surge o Kaká, aparece o Jovem, o cara grafiteiro pra caramba, admiro bastante. A cena do grafite, cara, eu acho que tá cada vez melhor. Apesar de muitos grafites eles estarem sumindo. A cidade agora vai procurar os rumos de crescer para cima. Então os muros estão acabando, porque é muita fachada de empresa. Então tinham vários grafites da gente que foram apagados. Eu preciso expressar uma forma de paz, uma forma de alegria. Não de violência, não de droga, tá ligado? Transmitir uma informação, incentivo cultural para cada um da comunidade, que a comunidade necessita no seu ambiente. A galera acha que o grafite é pichação, onde não é, velho. A pichação, mano, ela vem para demarcar, ela foi um fato que iniciou o grafite, né, velho? Não posso falar mal da pichação. O grafite surgiu da pichação porque era rápido. Você parava numa parede de madrugada para fazer um grafite, para fazer um rabisco rápido. Mas isso foi criando forma, cores, tom sobre tom, até ser valorizado indiretamente, né? Porque diretamente não somos valorizados. Então a galera usava a pichação mais para ganhar nome. E hoje o grafite é mais para ganhar
pra passar, né, velho? Pra passar mensagens positivas ou ideias, ou até mesmo o cara se satisfazer botando a arte dele na rua pra que todos vejam. É uma arte de graça, né, velho? Cuidado, não é a Globo, nem menos SBT. Não é Band, nem Record, é rap só pra você ver. É raro não se envolver, os governantes não acreditam. Pega o nosso dinheiro pra curtir com as puta gringa. Investimento longe, por trás ninguém filmou. Do outro lado, Hélio convivendo no terror. Então, rap chegou, CTB, X Cruel. Conexão, Arapiraca, Maceió, São Miguel. Só maluco de atitude, fortalecendo a fé. Firmão pelo rap, pro que der e vier. Favela, Jaraguá, Celhão é aliado. Aproveitando o salve pro gesto do Reginaldo. CD original e nós ninguém inverte. Então tô escalado, já pensou se a firma cresce? Pra gente nunca tem preste. Poeta esquecido, na boca da sociedade. Nego bandido, siga a regra desse livro. Não sou vendo nem sou pai. Traiu irmão. A maior dificuldade de todas é o preconceito aqui em Alagoas. Segundo maior dificuldade, acho que é o valor dos sprays, o material que aqui em Alagoas não é fácil de se encontrar, e até mesmo locais para se grafitar, velho. Porque os melhores locais que se possam grafitar, é difícil para você conseguir autorização, é difícil para você chegar lá e tá fazendo a arte, de repente polícia vem, impede de você fazer. Eu acho que o grafite, ele pode, através de várias mensagens, de vários tipos de mensagem, modificar, não 100%, mas uma parte da sociedade, cara. Hip-hop no Nordeste é batalha, é um grande desafio. Guerreiro não vai, quando pega o microfone, metralha. Esse é mestre cerimônia, né? O cara que dá a voz. Da voz no jogo, né? Sonhador, um cara batalhador, e vivo dentro de uma cultura forte que se chama hip hop. O DJ da batida e o MC, que é o rapper, no caso, né? Da voz, da letra, né? Pra juntar os dois e fazer o jogo, fazer a música, no caso. Só vou sair daqui depois da minha morte. Me considero um forte aliado pra periferia. É ser rap, velho, é... Não é só ser poeta, né, poxa? Porque o rap, ele é um soldado, poxa. O rap, ele é um veículo de informação muito poderoso. Eu costumo dizer que o rap,
ele pode tanto salvar uma vida como destruir uma vida. Eu posso rajar uma geração. Só basta eu pegar a caneta e o papel e usar meu talento em favor da morte. Eu posso fazer isso tranquilamente. Através de uma caneta eu posso rajar uma geração. Como? Trafique, mate, tá ligado? Roube, né? Se jogue pro mundão. Você é o cara, tá ligado? E aí eu vou massagear o ego dos garotão. E o que vai acontecer é rabecão superlotado, né, velho? É, superlotando os cadeião. O rap sim, o rap tem o poder de transformar, que já transformou muita gente aqui na cidade de União dos Palmares. Eu sou uma delas. Porque se não fosse o rap, eu não saberia onde eu estava hoje, entendeu? Porque o rap, ele traz conscientização e ele tem o poder de regenerar. Isso se o indivíduo quiser ser regenerado, entendeu? Porque não depende só do rap, depende do indivíduo também. Quando eu cheguei aqui, eu praticamente não vi grupo de rap. As pessoas estavam deixando o hip hop para tocar as suas vidas de outra forma. E o hip hop ficou para trás. Então, tanto os grupos de rap, eu soube que havia grupos de raps, né? Algumas pessoas que frequentaram a PAP são pessoas que já vieram dos anos 80 e elas me contaram sobre grupos de rap que se apresentavam e tal. Mas eu não, na minha parte, nos anos 90 e 94, quando eu cheguei aqui, eu não havia praticamente nem o break, né? E quanto mais grupo de rap, é que não tinha mesmo. O rap hoje em Alagoas, ele cresceu demais comparado assim a 10 anos atrás, quando pessoas como PH, como Paulo, como você mesmo, como o Zazo começou, como o Invasor. Nas antigas era bem mais embaçado, hoje em dia tá mais fácil, pô. Hoje a gente tem estúdio, tem vários mano aí que tá correndo atrás produzindo beat. Hoje existe, eu reconheço e falo isso pra todo mundo, que é muito talento no rap alagoano. Tem muito cara bom e tal. Mas que eu não posso assim cobrar muito dos caras, porque eu vejo ainda um pouco tipo de imaturidade em alguns grupos. A galera se iludiu com o negócio de internet e tá tendo uma explosão de um som na internet. O cara gravou um som e botou na internet e depois saiu do rap. Meu irmão, acho que isso aí é uma falha, tá ligado? A internet é uma ferramenta que pode ser utilizada assim, mas do modo como está sendo utilizada, eu não acho legal. Mas com o tempo, esses grupos que talvez hoje eu vejo uma imaturidade, entendeu? Talvez ou eles vão se amadurecerem para tipo, fortalecer mais o elemento que ele hoje em dia estão, né, que é o rap. Ou senão eles vão sair da cultura e vão abrir espaço para as pessoas que realmente abracem a coisa de coração. Um grupo lança um som, meu irmão, e vários grupos lançam apenas um som e é tudo uma estética parecida, você não vê nada de inovador, não vê nada de diferente no conteúdo que o cara está mostrando. Infelizmente está existindo um padrão, se você não fizer o som X, a galera vai dizer que você é Y. Eu acho que não é bem assim, porque tem sim que haver diversidade no rap, por que não? O rap é uma música, apesar de tudo, o rap é uma música, tem que ser levada a sério, tem que ter muita informação e a partir do momento que você pega uma caneta para fazer um rap novo, tem que ter muito cuidado porque você não está fazendo nada para você, você não faz música para você. Alagoas tem poucas mulheres fazendo rap porque infelizmente a referência do rap local que a gente tem é mais um rap gangsta, que tem letras pesadas e assim, eu particularmente fiquei meio receosa pra entrar no movimento rap, porque eu não sabia o que abordar, porque eu não tinha muita noção, assim, nesse estilo gangsta. E os meninos também é como se não desse muita abertura, eles limitam muito o espaço pras meninas. O rap ele não tem dono, né? Então não tem dono e também não tem padrão. O padrão que faz o rap é o próprio MC. Não existe nenhum tipo de amarra ou nenhum tipo de camisa de força que possa prender o rap e impedir ele de falar o assunto A ou o assunto B. Né? Eu acho que o rap como arte ele tem que ser livre, né, para poder falar o que bem quiser. Portanto, eu acho que é um erro da galera ficar doutrinando o rap. Querer dizer o que é que o cara pode fazer, o que é que o cara não pode fazer, o que é que o cara tem que dizer para poder ele ser considerado rap ou não. Para melhorar, acho que a galera teria que rever os seus atos, ver essa parada de autenticidade. Também não sou a favor desse negócio de fazer som de torcida, não curto.
Tipo assim, mano, torcida organizada é o seguinte. Eu posso falar pra vocês porque eu, no decorrer da minha vida, de uma certa forma, eu me envolvi com torcida. Não vamos misturar as coisas. Torcida é torcida, favela é favela. Tá entendendo? E o rap tem um papel muito importante que é de unificar a periferia, não separar, tá entendendo? Os MCs, tanto da torcida CSA como da torcida CRB, no começo da nossa caminhada, tipo, a gente teve o apoio das torcidas organizadas, né? Nós éramos imaturos pra passar a mensagem, entendeu? Tipo, meio na pilha também, não sei. Infelizmente, eu tenho que falar que o rap, de uma certa forma, contribuiu pra essa guerra, né? Das torcidas organizadas, principalmente aqui em Maceió. E a gente mandou uma mensagem meio pesada, citando a violência também, né? Também a gente sabia a proporção que ia tomar dentro da gente. A gente não pensava que ia tomar uma proporção grande desse jeito, que a galera abraçar. Torcida organizada é bom, faz festa no estádio, futebol é a paixão do povo brasileiro. Mas só que, irmão, vamos entender uma coisa, pô, todo mundo aqui é sofredor, ninguém é melhor que ninguém, ninguém tem o direito de tirar a vida do outro por causa de uma camisa, tá entendendo? Torcedor não mete bala no outro, torcedor vai erguer a bandeira, certo? Subir um bandeirão no estádio, não vai tomar a camisa do cara e espancar ele. E infelizmente, né, velho, aquele jeito, a gente escreve uma letra, cada um vai interpretar de uma maneira, né? De repente eu meto uma ideia de mil graus, mas o irmãozinho só vai abraçar aquela parte que manda meter rojão no rival, que manda tomar uma camisa do rival. Então acho que com o decorrer do tempo, com as mortes que rolou entre os torcedores de ambos os lados, entendeu? Com as brigas e tal, Ministério Público caindo em cima. Então se a gente é torcedor organizado, irmão, a gente tem que mudar essa situação, certo? Tem tempo pra mudar as torcidas organizadas. Foram feitos para incentivar os clubes, que fique bem claro, não para cometer crime. Isso daí é vacilo gravíssimo, tá entendendo? E é mais ou menos por aí. O rap veio para pegar a paz, o rap veio para unir a periferia, não para separar, entendeu? Quando eu cheguei a começar a fazer o hip hop em 94 com a posse Atitude Periférica, então eu comecei a falar sobre os quatro elementos. Então, pelo menos da minha parte aqui em cima no tabuleiro, surgiu o primeiro grupo de rap organizado aqui, foi o Reflexão Nordeste. Vamos fazer também aqui uma união, como somos o nome do grupo União de MCs, somos apenas eu e meu parceiro, nós também fazemos parte de um movimento chamado Hip Hop, Movimento Hip Hop de Alagoas. Quero apresentar a vocês Reflexão Nordeste. Periferia do Canto Márcio Luz, junto com a União de MCs, Reflexão Nordeste. Ele faz o hip-hop lá no interior, em União dos Palmares. E o Reflexão Nordeste faz o hip-hop aqui na capital, Maceió. O Reflexão Nordeste, aqui na parte de cima. Mas na parte de baixo, lá no Vegel, já tinha surgido geração MCs. Naquela época, era a época do quê? Era a época do vinil, a época da fita cassete. Então, da fita cassete que a gente tocava ali nos gravadores, né? Nos microsystems. E a dificuldade para gravar era imensa, que a gente gravava as fitas ficavam abafadas, né? Vinil não havia condições de gravar. Então, a tecnologia, né, a informação que se tem hoje, com a facilidade da informática, do acesso à informática e tal, hoje em dia praticamente qualquer um faz um CD em casa, né? Mas antigamente para fazer um vinil em casa não tinha condições. O rap, o gueto é raciocínio da burguesia, é seu pior pesadelo. Esse aqui é nosso lado mais forte. Apresento pra vocês o som do hip hop. Vem chegando. Rap nordestino, alagoano. Alagoas, paz. Pode crer. Eu acredito que o rap ele tem que protestar de forma correta, com letras positivas e concretas. Não apenas falando aquilo que todo mundo já sabe. Pois se você fala de crime, o morador, vizinho seu, ele sabe o que é o crime. Se você viu alguém que morreu na sua rua, ele sabe também. Se alguém foi assaltado, ele sabe também. Então, para quem realmente você está cantando? Para aqueles que sabem ou para aqueles que não sabem? Pois aqueles que não sabem, ele descarta a sua letra a partir do momento que ele vê que não tem tanta objetividade naquilo dali. Que aquele discurso seu está sendo apenas violento e você não está passando nada de construtivo. Como passar conscientização para uma criança
que tá ali aprendendo com o rap, que tá ali aprendendo com o hip hop, se você passa a ensinar ela os tipos de arma existente, se você passa a dizer a ela que o cara cortou a garganta de alguém, se você passa a dizer a ela que cara vai assaltar o outro, pegar o malote de não sei quem e vai estraçalhar a boca do cara de tiro. Enquanto você poderia estar dizendo a ele que ele tem que estudar, que ele tem que se afastar de tais coisas que podem influenciá-lo para a entrada do crime. Irmão, entenda, ninguém vai vencer o sistema assinando 33, 5, 7, pagando a sentença. E se não for pela escola nem pelo caderno, pode encontrar mais um de nós dentro do cemitério. É mais que certo que o exemplo aqui não falta. Na terra que a polícia, irmão, foge a flagrante mata. Seja na Baixada ou aqui no Cleta, a guerra não para, já tá mais que certo. Demanda o mundo, crime te dão, que o cérebro não chega nem perto. Retorne aqui, me despeço, deixando a seguinte palavra. Demandando matar ou mandando prender, se é para revida minha alma. Porra! A molecadinha vai escolher o que acha mais fácil. Se ali você estiver falando que o crime é bom, que fumar um é legal, que não sei o que, não sei o que lá, não criticando quem usa. Tenho nada contra quem usa, mano, você faz o seu caminho o que você quiser. Mas que você possa pensar na molecadinha de hoje, velho, que, tá ligado, esse caminho não vai trazer resultado algum. O hip hop pra mim é a mudança, é a transformação, eu acho que se resume só isso. O que é revolução, velho? O que é revolução? O que é revolução, né, velho? Eu vejo que revolução é não se deixar contaminar, pô. Tá ligado? Com a vaidade, com a massagear o ego. É, muitos caras se julgam bandidão, mas nunca bateu de frente num veneno, tá ligado? É muita ficção que os caras criam aí. Então eu vejo que a verdade vai vir à tona, poxa. E canta rap, quem canta rap, a favela sabe, o povo sabe. A vaidade tá matando os MCs. Os MCs tá naquela de gravar um som louco, faz o som hoje, grava amanhã. Sem se importar se realmente é aquilo ali que ele quer falar, se aquilo ali vai prejudicar ou não. Então eu prefiro, véio, fazer um som hoje, gravar daqui a um ano, dois anos. Porque eu sei que eu vou estar fazendo e com cuidado, com carinho. Porque é uma coisa que vai ficar pra sempre, negão. Vai ficar pra sempre. Eu vou morrer e o rap fica. Tá ligado? Então o que eu vou deixar pra sempre não pode ser feito de qualquer jeito. Eu acho que o rap alagoano, de modo geral, ele tá falando, ele tá fazendo, tá sendo um som muito sensacionalista em alguns momentos, fazendo apologia ao uso de droga e ao crime ao uso de droga, como também só fazendo um denuncismo vazio, né? Não adianta a gente constatar o problema, a gente tem que constatar o problema e tem que tomar uma ação prática, e tem que ser um meio de conscientizar as pessoas, de trocar ideia, e chamar a galera pra luta, chamar a galera pra revolução. É nisso que eu acredito. É ridículo e lamentável o que está acontecendo aí em alguns rap alagoano. É lamentável, porque eu fiquei alegre demais quando o rap alagoano estourou, tá ligado? Os irmãozinhos aí demonstrou que tem talento e o rap alagoano estourou. Fiquei feliz demais, velho. Muito grupo de rap surgindo. Eu sonhei com isso, Zaz, ó. Eu sonhei com isso, velho. Eu sonhei com vários grupos de rap surgindo, com as parcerias e tal. E fiquei muito feliz. Mas depois, velho, eu fiquei muito triste, cara. Porque eu percebi que os caras não tá pela causa, tá ligado? Não tá pela causa. Alguns estão pela moeda, outros estão pela vaidade, outros estão pela fama, né, velho? E outros estão pela causa. Eu sou pela causa, tá ligado? Eu tô pela causa. E quem me conhece sabe disso.
A gente também tem o direito de ter o apoio do governo, né? Ter o apoio da cultura, né? Tem um dinheiro já reservado para isso, mas a parte que vem para a cultura hip hop, na verdade é quase nada, não dá para fazer quase nada. Aqui em Alagoas, cara, é bom, a galera vai, não vai, você tá conseguindo uma ajuda. Tipo, Secretaria de Cultura, Fundação da Cultura. São pessoas que gostam da arte do hip hop, da cultura hip hop, que ajudam. Na verdade, o que o poder público quer é massa de manobra. É como os políticos querem usar o povo para se eleger. E o hip hop, ele já tem uma certa atitude, né? Justamente por ele ser informativo, né, educativo, ele não passa só a cultura, ele passa sim informação. E muitos desses jovens procuram ter uma mente formada, uma mente politizada. E os políticos não conseguem usar todos do hip hop como massa de manobra. Então eles preferem sufocar o hip hop do que apoiar. A periferia hoje ela é rica pra caralho em cultura, e eu acho que tem que ter mais grana, mais verba, voltar na cultura, voltar ao hip hop, como teve o Preto Góes, tá ligado? Eu acho que tem que ter, realmente tem que ter mais. O governo ele não tá fazendo favor em dar dinheiro pra gente praticar a cultura, né, meu? A galera do hip hop, como o Zazo comentou, algumas pessoas acham que o governo é bonzinho, obrigado governo pelo dinheiro que você tá me dando pra fazer uma parada dessa assim, não. Não, sem chance, o governo tem que dar pouco. Será que a gente está preparado para absorver esse financiamento? Será que a gente se preparou realmente para correr atrás desse financiamento que, de uma certa forma, existe? Tudo bem, não é da forma que a gente queria, da forma que a gente precisa, mas existe, tá aí editais há um monte aí, mas a gente não está preparado para isso. Será mesmo que a gente está preparado? Eu acredito que a gente politicamente formado, a gente com a inteligência, a gente pode batalhar mais recursos. Eu acho que a gente tem sim a capacidade de se organizar politicamente e lutar por políticas permanentes para financiar a cultura hip hop aqui no estado. A politização do hip hop em si, ela é feita por si própria, dentro do movimento. Muitos cara que hoje faz rap também é professor de escola, muito cara que dança break está estudando aí fazendo direito, fazendo cursos, fazendo faculdade. Nós que fazemos o hip hop é que vamos fazer a nossa politização. Você tem que reivindicar o que é seu. Vai, faz sua correria, o governo tá aí para ajudar. Não vai pensando porque o prefeito vai agilizar carro para você viajar, Secretaria de Cultura vai te dar um apoio, ele não tá te fazendo favor nenhum, ele é pago para isso. Ele é pago para isso, ele trabalha para nós, é um servidor público qualquer. Eu acho que agora, no momento, tá um pouco parado a cena aqui. Os eventos, tudo, não só o evento de dança, mas de rap também. E dos outros elementos, eu vejo que tá muito disperso, cada um no seu lugar. Tá rolando um pouco de evento porque os caras daqui mesmo desvalorizam o evento daqui para valorizar um evento de fora. Quer pagar cara num evento fora, num evento que você pode pagar barato e fazer crescer aqui no seu estado. A galera valoriza mais a galera de fora, a galera começa a ver os campeonatos gringos, pensa que é aquilo, pô, mas não, pô, o hip hop tá aqui, pô, ele tá na praça, pô, não tá no DVD não. Eu vejo que tem uma pouca de desvalorização, principalmente da parte dos b-boys, com os próprios b-boys e com a galera mais antiga, que são as pessoas que fazem os eventos. Também acho que a galera poderia criticar menos o irmão e juntar-se a ele para fazer uns eventos mais interessantes. Poderia também haver menos críticas entre um e outro. E a galera, esse papo de união é foda. União é mais que o, pra mim, união é o respeito de um com o outro, tá ligado? Pra mim isso já é uma união massa. Se eu respeito você e colo no seu evento, prestigio o seu evento, é massa. Eu não tô tocando hoje, mas amanhã eu toco. Vou prestigiar um brother meu. Meu irmão, acho que teria que ver mais essa ideia pra que o rap desse uma evoluída mais, tá ligado? Os poucos eventos que vem sendo feito do hip hop aqui em Alagoas, ele reflete uma desorganização. Muitas vezes os caras não querem tirar 10 conto, 20 conto do bolso e fazer o hip hop acontecer. E a gente sabe que o hip hop aqui em Alagoas é independência ou morte. Se juntasse pra fazer nós mesmos
eventos em cada quebrada, cada um contribuindo com o que pudesse, entendeu? Porque quando acontece evento, todos querem participar, né? De forma direta, todos querem participar, cantando e tal, mostrando seu trabalho. Porém, na hora de organizar esses eventos, entendeu? A gente vê que nem todo mundo chega com toda essa força que geralmente costumam trazer na hora que quer subir em cima do palco para cantar, para levar um som. Desde o começo do hip hop aqui, desde a época do Ari Consciência, que a gente vê que os caras fazem os eventos totalmente independentes, sem nenhum tipo de apoio governamental. E muitas vezes o Estado ele quer financiar, quer ajudar o hip hop, mas quer uma contrapartida política, quer utilizar a liderança de algumas pessoas dentro do hip hop para poder angariar votos nas próximas eleições. O hip hop é uma cultura urbana. Então, o hip hop ele surge conforme o desenvolvimento urbano daquela cidade. Quanto maior a cidade, maior a urbanização, maior será o número de adeptos de hip hop naquele lugar. Maceió vem crescendo muito e automaticamente o hip hop vai aparecer como forma de reivindicação. A gente quer mostrar que o que a gente faz é movimento de reivindicação através da dança, através de arte, através de música. Muitos falam que o hip hop tem que ser feito com o coração. Mas falar da boca pra fora ou pichar apenas uma escola com corretivo e dizer que é hip hop, isso aí todo mundo faz, cara. Porque o hip hop não é só ensinar a dançar, a fazer riscos, a grafitar ou a cantar rap, não. Hip hop é militância. Hoje em dia é meio complicado fazer uma ampliação, vamos dizer assim, ampliar os adeptos do hip hop. Porque o que se amplia hoje em dia realmente é adepto de cada elemento. Né? Muitos breakers, né? Muitos b-boys, b-girls, muitos MCs, muitos grupos de rap aí se formando. E na verdade, hip hop de verdade mesmo, eu acho que ainda se conta nos dedos. Acho não, com certeza se conta nos dedos. Porque as pessoas usam o nome hip hop, mas não fazem. Usar o nome hip hop é uma coisa, fazer o hip hop é outra, né? E essa outra coisa que é fazer o hip hop realmente acontecer é uma responsabilidade muito grande, né? É uma responsabilidade com a periferia, é uma responsabilidade com o povão, e isso é poucos que querem, poucos que têm capacidade para desenvolver um trabalho desse. Para cultura hip hop melhorar em Alagoas, talvez seja preciso voltar ao passado, talvez seja uma... A gente tem que partir para uma ficção científica aí, tentar voltar ao passado. Aquela história de Domingão, a galera se reunir no mesmo local, tá? Mandar as ideias, todo mundo quem tinha ideia, mandava ideia, quem não tinha ficava ouvindo as ideias dos outros para aprovar ou desaprovar ou para modificar a ideia que alguém tinha dado. Talvez seja isso que esteja faltando na cultura hip hop. Que era o hip hop, quando eu cheguei aqui, era da hora. E era todo mundo unido, velho, era da hora, entendeu? Tipo, tinha o Maluquinho, vários caras, não nem falava, tipo, os caras que a gente não vai lembrar de todos. Quer dizer, lembrar até lembra, né, mano, vai faltar tempo pra falar. Ideia pra essa galera, meu, que ninguém sozinho, meu, sozinho a gente não vai muito longe não, meu. Então vamos ser humilde, velho. Vamos ser humilde na moral. Eu acho que eu não tenho inimizade com ninguém,
E se eu tenho, me perdoa agora aí, meu. Me perdoa aí. Vamos ser humilde pra perdoar também, entendeu? Se eu tiver alguém tiver alguma mágoa de mim, me perdoa. Eu queria muito que fosse todo mundo unido, todo mundo na mesma caminhada, entendeu? Pra que o hip hop aqui em Alagoas se fortalecesse mais e mais, cara. Pra fortalecer, assim, primeira iniciativa de cada um, porque acho que a mudança tem que acontecer dentro de cada um, né? Primeiramente, fortalecer a coletividade também, acho que é importante, tá ligado? Quem sabe, ó, em cada bairro a gente tem uma oficina, véio, uma oficina de letrista, de DJs, grafite, o break, hein? Vocês, a rapa que tá ouvindo, que curte, pô, vamos se unir, pô, vamos abraçar a ideia, viu? Que tem que se unir pra isso, ó. Se todo mês tivesse uma oficina dessa, pra educar os molequinhos que estão crescendo hoje já com uma PT engatilhada, hein? Diga aí. Muito bom, pô. Todo dia nasce guerreiro e todo dia morre guerreiro, né? E principalmente com as últimas reportagens que tem passado aí sobre Alagoas no ranking nacional de homicídios, entendeu? Então isso é preocupante. Então isso mostra que a missão não está cumprida, entendeu? É, a missão está em andamento. O que falta para o hip hop se fortalecer, irmão, é a unidade, né? A unidade, o trabalho em conjunto, a união, velho. Hoje o rap era mais unido. Hoje o rap alagoano tá totalmente dividido, né, por ideologias, por contradição. E eu vejo que se a gente conseguir unir as mentes que tá mais ativa, a gente vai conseguir conquistar essa unificação aí, porque o que falta é isso, poxa. O futuro do hip hop ainda tem muita coisa para acontecer, pelo menos aqui em Alagoas, tem muita coisa para acontecer. E um grupo ele começa hoje, mas quando ele vir descobrir o que é hip hop de verdade, é que ele vai realmente construir um futuro, tanto para ele quanto para o hip hop. Para poder melhorar a situação e o hip hop ele ter uma visão de futuro melhor, é necessário que a galera, primeiro, comece a se especializar mais, segundo, comece a colocar os problemas pessoais de lado, e também eu acho que a galera precisa se engajar mais politicamente, precisa buscar conhecer mais sobre a sociedade, sobre o que é o capitalismo, sobre o que é a desigualdade, né, sobre o que é a exploração. Dessa forma, o hip hop ele só vai ganhar cada vez mais, vai estar se politizando, vai estar lutando de forma concreta pela melhoria na qualidade de vida do povo da periferia, por uma vida mais justa para todo o nosso povo. Então acho que essa tem que ser uma preocupação do hip hop, é se preocupar com o futuro, se preocupar com o nosso povo. Na humildade, peço a cada um grupo de rap a união. Não tenho nada contra nenhum grupo, não tenho nada contra nenhuma pessoa, mas se sua ideologia for igual à nossa, irmão, de contribuir com a vida, tamo junto e misturado. Mas se ela for o oposto da vida, meu irmãozinho, você é meu inimigo declarado, pode acreditar. Não é prazer meu ser inimigo seu, não. Eu quero unir as ideologias que tem a ver com vida e vida com abundância. Esse documentário, pô, é de grande importância, porque registrar, né, o movimento aqui em Alagoas é até uma coisa que eu mesmo já venho tentando fazer há muito tempo com a Posta Atitude Periférica, né? Mas correria de vários tipos ali. Muitos, quando virem esse DVD pronto, ele de repente pode analisar sei lá, o que alguém falou e ver se realmente faz sentido ou não. E se de repente se faz sentido, vamos tentar mudar alguma coisa de relacionada à crítica negativa que possa ter havido nesse DVD, para que a gente possa tornar o nosso movimento hip hop mais forte. Não só em talento, porque talento a gente acha em todo lugar, mas no sentido de, tipo, fazer com que o hip hop ele seja verdadeiro de acordo da maneira como ele surgiu. O hip hop é um movimento cultural genuinamente periférico e muito divergente. Ele existe nos quatro cantos do mundo, se desenvolvendo de modo desigual e combinado. Em Alagoas, ele existe há cerca de 30 anos, mas ainda precisa evoluir e se fortalecer.
a expressão e o diálogo que o break, grafite, MC e DJ estabelece com a juventude é algo cobiçado pelo capitalismo, que procura transformar tudo em mercadoria, inclusive o hip hop. O mercado busca criar um hip hop inocente, despolitizado, sem vínculo com desigualdades, violência, drogas e tantos outros problemas sociais que vive a juventude pobre, especialmente a negra. Existe uma corrente de membros do hip hop que segue o caminho mercadológico, procurando sucesso midiático e ascensão social. Esses são os que colocam os interesses pessoais à frente dos interesses coletivos. Infelizmente, eles aplicam aquilo que o mercado quer, desmoralizando e tratando como ultrapassados aqueles ativistas que fazem do hip-hop uma ferramenta para se defender das opressões e desigualdades do capitalismo. A mercantilização e a banalização da cultura hip-hop é uma tendência que cresce a cada dia. Na contramão disso, tem aqueles que travam com seriedade a luta do hip-hop, para que no futuro próximo o hip-hop possa ter vez e voz de impacto, possa ser uma ferramenta que ajude conscientemente a transformar a sociedade. E é por isso que a cultura hip-hop vive em Alagoas. Somos todos parte da cultura hip-hop. Eu sou o hip-hop, eu vivo o hip-hop. Somos todos parte da cultura hip-hop. Eu sou o hip-hop, eu vivo o hip-hop. Hip-hop! É muito mais que movimento, é cultura de paz nesse mundo violento. É muito mais que arte, é estilo de vida. Vai além de roupas largas e tênis Adidas. Basicamente é formado por quatro elementos. Detalharei um por um a partir desse momento. Então esteja atento, porque aqui a ideia é forte. E antes que eu esqueça, aqui é o MC, o cara que manda o rap. Um som prático, didático, que educa os moleque. Um letrista terrorista, versa guerra e pede paz. Que fala das injustiças e problemas sociais. No ritmo e poesia, o canto segue falado. Com gírias do dia a dia, o rap é incrementado. As ruas cria melodia, malandreada. Favela agora tem voz e é por nós representada. Somos todos parte da cultura hip hop. Eu sou o hip hop, eu vivo hip hop. Somos todos parte da cultura hip hop. Eu sou o hip hop, eu vivo hip hop. Hey! É uma dança sem igual, foi a rua que pariu esse protesto corporal. Uma mistura de dança gerou outra diferente, que hoje está presente nos cinco continentes. Por si só impressiona, chama toda a atenção. Seja o pop, o lock ou o break de chão. Top rock, footwork, freezer, cilindro, moinho de vento, flare. É, o break é lindo. O break pacifica, tira muitos da matança, que poderiam estar na droga e hoje estão na dança. Treinando, ensaiando, evoluindo a cada dia, construindo aos poucos uma nova periferia. DJ, cientista dos toca-discos, eternizando o som, mixando, fazendo riscos. Pega o vinil com calma, com a alma e coração. Na rua ou no salão, garante a animação. Faz a galera pular, faz o ambiente tremer. E se o vinil pular, ele sabe o que fazer. Sem ele fica chato, isso é fato a favor. Dá orgulho ver alguém fazendo algo com amor. Somos todos parte da cultura hip hop. Eu sou o hip hop, eu vivo hip hop. Somos todos parte da cultura hip hop. Eu sou o hip hop, eu vivo. Grafite. São letras, formas e desenhos, arte feita com spray, com amor e muito empenho. Transforma o ambiente, traz vida, traz cores, transmitindo mensagens, agregando valores. Arte contemporânea, colorindo cinza urbano, quebra estresse adquirido, nos corre cotidiano. Criação, inovação, atenção em cada traço. Impressionaria Monet, Frida Kahlo e Picasso. Hip hop não é crime, não somos bandidos. Somos artistas, ativistas, pouco reconhecidos. Governo não reconhece, não ajuda direito. A sociedade e a polícia nos trata com desrespeito. Assim a luta segue geração a geração. Quase 40 anos de força e atuação. Hip hop é eterno, temos que mantê-lo. Sem descaracterizar, e sem vendê-lo. Somos todos parte da cultura hip hop. Eu sou o hip hop, eu vivo hip hop. Somos todos parte da cultura hip hop. Eu sou o hip hop, eu vivo hip hop. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop. Hip-hop, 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 hip-hop. Eu sou hip-hop, os três. Muita força, muita paz, Alagoas. É desse jeito, no improviso, sem aviso, com muito riso no coração, mas com verdade também, irmão, irmã.
É dessa forma que tem que ter a mente sã. Eu queria contar pra vocês que nunca viajei nessa tal da cannabis. E minha loucura é o amor. Nunca viajei, não. Não que seja errado, porque o sistema fala que é errado. Mas o que é isso, patrocina? Ei, eu sou irmão, eu sou irmã, eu sou parceiro, parceirinho, parceirão, a favor da legalização do arroz com feijão. Muito obrigado. Suei.